Balneário Camboriú é bonito. Tô achando que eu vou dar pra cima, nem explorando. Ok. Rapaz. Irmão. Preferencial é minha, na moral. Bem na moralzinha, mas a preferencial é minha. Ó a placa pra vocês. Seus c... E agora vamos mostrar porque que moto é melhor que carro. Agora vamos até lá na puta que pariu. Pra chegar na parte sul. Olha lá, gente, ó, duas pistas. Dá de nas duas. E é só o corno não bloquear o corredor inteiro. Rapaz, e aí eu passo como? Eu espero, né? Ah, paraguaio, olha que coisa. Paraguaio gosta de Santa Catarina, nunca vi. Vai fechar. Sabendo que se for de Cidade de Leste, o cara dirige melhor que muito brasileiro, hein? Porque lá o negócio é punk. Estamos em mais um vídeo da série Poucas Ideias. Sem assunto definido. Só falando groselha, viajando. Mundo parado. Prédio pra tudo que é lado. Aqui em Balneário Camboriú deve ser custoso pra cacete, meu irmão, pra morar. Fechou porque... Olha o sinal, turistala louca. Calma aí. Pô, o cara tá tudo de preto no mar, sol, velho. Espera a velha passar. Comendo sanduíche pro garoto, tá mó magrão. Calor. Sei que é bom, final de ano, porra. Tô de férias, quero calor, não quero frio não, não gosto de frio. Piscando, piscando. Tá buzinando por quê, guerreiro? Olha aí porque que é bom ter moto, hein? Trânsito parado. E eu no corredor. É só ninguém fechar o corredor que eu passo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pro um lado, pro outro. Pro um lado, pro outro. Aqui eu não passo. Passo sim, que é? Passo milimétrico, mas passo. Não fico parado em trânsito nem fudendo. Só se os bikes me pedirem de passar, aí eu fico. Ih, rapaz, o paliozinho quebrou, agora fudeu o trânsito. Quebrou não, o cara só parou ali pra tirar qualquer coisa, bem no meio de balneário. Mandou bem, hein? Porra! Mandou benzaço. Não atrapalhou nada o trânsito, querido. Pode continuar aí, não. Pode continuar aí, não tem problema não. Opa, o bom é que olhamos no retrovisor, mas... Não foi fechado tão sério, não há motivos pra reclamações. Não me fecha, não me fecha, não me fecha, não me fecha. Tava me fechando, hein? Motinhos VW, o cara parando em cima da faixa, porque afinal, foda-se os leis. Amigo, 40 por hora, toca o pau, sem problema. Pô,
Porsche Boxster. Olha só, em Balneário tem uns carrinhos bem bonitinhos, né? Até que tem. Mas Porsche, vai me desculpar, mas eu vou te passar, tá bom? Não precisa nem desculpar, não. O Porsche sabe onde é que tem que deixar pra galera das motos passar. Já o da X5. Caralho, meu irmão, graças a Deus eu vim de moto esse ano. Não ia ter como andar. Não tem como andar, velho. Caralho, uma dois tempo, maluco. Foi bem reguladinho, aparentemente. O cara pega o corredor bem pra cacete, hein. Ô cidadezinha pra ter prédio, hein? Porra! Máquina, hein? Oh. Rogério dá um couro de nós, né? Hã? Rogério dá um couro de nós. Dois tempos, né? Maluco, essa CB são uns catiço! Rapaz, gostei de Balneário. Se não fosse tão caro pra morar, eu morava. Na verdade, se eu achasse emprego aqui. Ah, as BMW grande não me querem me deixar passar. Nossa, eu fiquei bem no escapamento do ônibus. Não adianta, guerreiro, tu colocar pro lado, não adianta. Essa X6 tinha que colocar pro lado. Cara, e tem espaço. Abre o espacinho. Uma BMWzera cuzão. X6 não, X5. Olha, ainda é X5. Se fosse uma X6 ainda, mas é X5. Eu devia ter colocado certinho distrito BC, que aí me dava o endereço direito, mas não. O trouxa aqui tem que colocar Sul e tem que colocar Achar. Eu já caio na Avenida da Praia. E é só procurar o distrito BC. Aê, rapaz, Balneirola Camboriú, coisa linda. Eu queria achar o Máscara, velho, por Deus, eu queria achar o Máscara de Balneário. E aí, Máscara? E aí, cara? Porra, mas é bonito, hein, Balneário. Gostei, gostei. Nossa, as bicicletinhas são moda, hein. Meia praia tava cheio. Não é... Cara, é só achar um lugar cheio de moto na frente. Não tem segredo. Cheio de moto custom, né? Cadê o inferno do distrito que eu não acho? Desculpa, moça, realmente foi sem querer, eu tava prestando atenção em outra coisa. Pô, o que quando é a polícia do lado, vocês param, hein? Pô, eu vou pedir informação policial. Opa, tudo bom? Viu, por acaso os senhores não sabem onde é que fica o distrito? Ali, ó, policiais legais. Pega a esquerda, eu pego. Os caras souberam me informar daquele distrito, deve ser motoqueiro também. Quem diria que o GPS estaria certo? Mesmo sem eu colocar o lugar certo. Errou! Ah, rapaz, aqui é um estacionamento de barco, aqui é um estacionamento de gente rica. Já tem dinheiro. E uma lojinha de iate. Olha que legal, que coisa bacana. Volta pra cá. Olha o bondinho, oh, coisa linda.